ADV. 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 Gostaria de dizer que estou feliz. Feliz porque conseguimos concluir a mostra de cinema. Agradecemos mais uma vez a possibilidade de estar aqui na PAI, através da doutora Silvia Cipelira, que possibilitou que a JUDS, preciso, pudesse trazer o MCB, a mostra de cinema Prospecção, na sua última mostra, a 10ª mostra aqui na PAI. ADV. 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 ADV.